completa 16 anos, meu amor. E é um dia muito especial pra mim, pra sua mãe, pra nossa família. E eu gostaria de te dar esse anel pra selar o nosso amor, o amor que nós temos com você, por você. E que eu declaro em nome de Jesus que você será uma filha abençoada. Você já é uma filha abençoada, mas você vai continuar nos caminhos do Senhor. E você tem um futuro brilhante, uma vida profissional brilhante. Eu quero que você saiba que o Dery te ama muito, a mãe te ama muito, a Sarra, a Daça, o Pedro. Tá, meu amor? E esse anel aqui vai representar exatamente isso. Sempre quando você olhar para esse anel, você vai lembrar que a sua família te ama. E somente seu futuro marido que vai poder tirar esse anel do seu dedo e colocar um outro quando ele fizer um compromisso com você. Mas até lá, o seu compromisso é com nós, com a família, com seu pai que te ama muito. Tá, meu amor? I love you, baby. Happy birthday.